Baterias, 10 dos melhores skatistas do mundo participando aqui em Fortaleza, né, Lauro? Alto nível, terceira etapa do circuito mundial, segunda edição do Ceará World Cup Skateboard. Mais uma vez, Fortaleza é a sede, a central do skate mundial. 7 minutos, Kelvin, só por tá demais, galera, tá demais! Olha também o Kelvin! Olha só! Vinte grade, baixa e alta! Kelvin! Kelvin! Forte e alta ali. Verdão grande. Risada, Milo! Bom dia, hein, galera? Ô, Danilo! Só pra garantir, né? Bate e toma. E o Daniel Vieira ainda ali na mão high. Tá bala, Daniel, vamos lá, galera! Double free backside! Na trave do Ferrugem, suíte! Ferrugem na vem, vai passar! Vamos fazer barulho pro Phil Swizen! Uou! Let's make some noise! Yeah. Vamos bater palma! Hey, Phil! Rodolfo Ramos, do Gugu! Tá chato! Rodolfo Ramos! Uau! Deus, velho! Isso! Vamos com o no gás, no gás, no gás! Passou esse segundo aí pra final! Rodolfo Ramos, o Gugu! Uau! Galera, foi uma grande final aí! Denis Silva! Primeira vez no profissional. Primeira vez aí, hein? Já tá... É isso aí, superando seus próprios limites. Salva de palmas pro Fábio, galera! É, Lawrence, parabéns, man. Galera, salva de palmas pro Lawrence! É. Valeu, Diego! Dieguinho, nova geração, chegando junto nas finais. Um dos skatistas mais criativos. Vai, cachorro! Bom dia aí, Fortaleza! Mesmo machucado, o cara acabou concluindo a última manobra. Ah, valeu, Diego! Ah, galera! Mano, Valeu, Paulo! Recebe a medalha ali do Lucas Carvalho, Chaparral! Ah, Chaparral, vamos aplaudir aí, Chaparral! Andou muito, hein? A torcida do Lucas aí!
Tem sua imprensa, fica agachadinho aí, por favor. Ei, Coquinho, é nóis, Coquinho! É Túlio, é ligeira! É Túlio! Torcida do Túlio aí, galera! Danilo do Rosário! Danilo! Daniel Vieira! Vamos aplaudir aí! Um dos principais representantes aí do skate brasileiro nas competições. Rodinho Júnior! Ferrugem! O Ferrugem! Vamos aplaudir, galera! Ele merece! Recebendo das mãos do professor Fernando, Rodinho Júnior! Kelvin Hoffer! Segundo lugar, recebemos a Andréa Reis da Thai Eventos. Vamos aplaudir! Salva de palmas, Phil Schweizer! E o primeiro, Rodolfo Ramos! Ramos, o Gugu! O Gugu! Vamos fazer barulho! Phil! Galera, meu nome é Rodolfo Ramos, Gugu. Tenho 26 anos, moro em Florianópolis, Santa Catarina. Nasci em Cascavel, no Paraná. Estamos aqui em Fortaleza. Acabou de acabar a terceira etapa do Circuito Mundial. Que, pô, foi show de bola, velho. Tinha os novos profissionais, Kelvin, Mailton, todo mundo, andaram demais. O Denis também. Pena que só o Kelvin foi pra final, acabou ficando em terceiro. Aí, galera, sou o Kelvin Hoffler, diretamente aqui de Fortaleza. Acabei de participar da terceira etapa do Mundial. Tudo, fiquei em terceiro lugar no geral. Fiquei satisfeito do meu rolê, o nível tava impressionante. Gugu arregaçou. Tem muita gente que acha meio estranho, que eu falo, pô, fico 4, 5 meses andando em bloco, eu moro ali em Florianópolis, fico andando no bolo do Pedrinho, da RTMF, na pousada Red Venture. Mas é, pô, muito legal, a galera em Floripa lá deve estar amarradona, que acabaram de ficar sabendo que eu ganhei, né? Falando, pô, Gugu aqui com a gente andando em bolo todo dia, foi lá, ganhou o Mundial de Street, né, velho? Isso é uma satisfação, velho.